você aqui conosco. Pessoal, obrigado pela presença. Mais um encontro do Tiaços. Vou apresentar o Kelvin para a gente. Kelvin vai falar hoje sobre um tema fundamental: estratégias para revisar e descolonizar currículos junguianos e pós-junguianos. Né? Tema bastante pertinente. O Kelvin é professor titular e diretor dos estudos junguianos e pós-junguianos do Departamento de Estudos Psicossociais e Psicanalíticos da Universidade de Essex. Ele é ex-membro do Comitê Executivo da Associação Internacional de Estudos Junguianos e membro do corpo docente adjunto da Pacifica Graduates. As publicações do Kelvin incluem artigos e capítulos sobre as relações de Jung com a disciplina de História, o uso da psicologia analítica por Arnold Toynbee, avaliações críticas da teoria dos complexos culturais, relações entre irmãos na diáspora chinesa vietnamita e perspectivas junguianas sobre história em quadrinhos e suas adaptações para o cinema. Kelvin, prazer te receber. Muito obrigado por você ter aceito o nosso convite. O tema, por si só, já é um tema bastante atual e pertinente, e ainda mais para nós, brasileiros, com o nosso passado de grande colônia, que fomos, e talvez não sabemos ainda se continuamos a ser ou não, mas toda essa questão sobre um discurso colonial, ele está muito presente hoje na agenda brasileira, política, social. Então, tentar pensar esse tema, junto com a psicologia analítica, e sobre as tuas palavras, não poderia ter melhor ocasião. Te agradeço o convite, palavras são suas. Great, thank you very much, Isa. Muito obrigada, Marcos e Isa. Gostaria de agradecer, Marcos e Luciana, por essa oportunidade maravilhosa e também a Isa pela tradução simultânea. E só para começar, vendo aqui os meus ex-colegas da Universidade de Essex, então, Guia e todas as outras pessoas que estão aqui presentes. Muito obrigada por terem vindo. Eu vou começar aqui a minha apresentação, compartilhando a minha tela. Eu vou começar aqui os meus slides. Deixa eu botar aqui no primeiro slide, só um minutinho. Todo mundo pode me confirmar? Sim. Então, eu gostaria de começar essa apresentação com uma vinheta, né? Então, em março de 2020, eu participei de um evento sobre raça e cultura realizado pelo Guild of Psychotherapists, onde meu ex-colega Naz Keval e a doutora Shona Hunter, da Leeds Beckett, estavam falando. E durante uma das sessões de perguntas e respostas, alguém da audiência lamentou a pouca consciência que havia sobre as questões raciais nos treinamentos e na formação de psicoterapeutas. Esse indivíduo, então, disse, e estou parafraseando aqui: pelo menos os junguianos publicaram uma carta aberta sobre os escritos de Jung sobre os africanos. Eles parecem muito mais à frente do jogo. Na verdade, estou com bastante inveja e quero ser um junguiano. Isso não significa que nós temos que descansar sobre nossos louros, precisamos aproveitar esse impulso e essa consciência. Então, o que eu quero focar aqui é não somente na teorização disso tudo, mas sim no impacto, isto é, pensando a esse respeito antropologicamente, mas qual é a sensação, quais são as ações e como elas são. Então, a esse respeito, eu me sinto empoderado por colegas junguianos e pós-junguianos, que são acadêmicos, terapeutas, médicos, e aqueles que, tomando emprestado o termo de Andrew Samuels, são bons o suficiente para todos, que escreveram sobre este tópico e foram aliados e defensores de uma maior consciência, alguns falecidos, a maioria vivos, e ainda muito ativos: Andrew Samuels, James Hillman, Michael Van Noy-Adams, Fanny Brewster, Alan Vaughan, Mary Watkins, Helen Morgan, Robin McCoy Brooks, Ruth Callard, Freda Fordham, Arnold J. Toynbee, Jen Johnson,
Sulanya Sengupta, Hannah Hennenberg e, mais recentemente, Christopher Carter. E eu voltarei aos trabalhos de Chris mais abaixo. Isto é, eu não posso não concordar com tudo que nossos colegas dizem. E confio que nem sempre eles vão concordar comigo. Mas acho que todos nós estamos cientes da direção necessária da viagem e podemos trabalhar juntos para chegar lá, por causa das respectivas posições que ocupamos nos vários braços da comunidade junguiana. No entanto, o que realmente significa descolonização? O que queremos dizer com isso? Descolonizar o currículo tornou-se talvez uma frase da moda, mas pode ser útil, em primeira instância, traçar uma trajetória de eventos mais recentes que nos trouxeram a esse momento histórico particular. Em 2013, nós temos a absolvição de George Zimmerman pela morte de Trayvon Martin, que levou Alicia Garza, Patrice Cullors e Opal Tometi a cunhar a hashtag Black Lives Matter. Em 2014, os alunos da University College em Londres se inspiraram na campanha I Too Am Harvard e lançaram a campanha Why is My Curriculum White? Criticando um currículo eurocêntrico, ignorando as experiências e contribuições de pessoas de etnia negra e de minorias, bem como obscurecendo o impacto da escravidão e do colonialismo. Em 2015, na cidade do Cabo, na África do Sul, você tem a campanha Roads Must Fall, que refere-se a uma chamada para remover uma estátua de Cecil Rhodes do campus da cidade do Cabo, depois que um estudante, Shumane Maxwell, jogou fezes humanas nela para protestar contra o legado colonial da universidade. Isso, então, se espalhou para a Universidade de Oxford, onde os alunos exigiram que uma estátua de Rhodes fosse removida do Oriel College. Em 2019, nós temos Goldsmith, Anti-Racist Action, o GARA. Manifestantes ocuparam a prefeitura de Deptford, no sudeste de Londres. As principais razões para a ocupação incluem, um, a falta de ação antirracista da alta administração após uma série de incidentes racistas no campus. Dois, os estudantes internacionais estavam sujeitos a práticas de vigilância e notificação vinculadas à frequência que poderiam resultar em deportação. E três, as equipes de limpeza e segurança de etnias negras ou minoritárias enfrentavam salários e condições de trabalho ruins, bem como ameaça de terceirização. E quatro, muitos desses trabalhadores vivem localmente em bairros historicamente de classe trabalhadora, mas encontravam dificuldades para acessar as instalações do campus, incluindo a prefeitura de Pimblot, que estava ocupada pelos protestos. A descolonização pode ser definida como a resistência ativa contra os poderes coloniais e uma mudança de poder em direção à independência política, econômica, educacional, cultural, psíquica e de poder, que se originam da própria cultura nativa das nações colonizadas. Esse processo ocorre politicamente e também se aplica à desconstrução psíquica, cultural, política, agrícola e educacional. Em termos de descolonização de programas acadêmicos, especificamente, achei o resumo de Shawnee Pitt um forte ponto de partida. Eles, né, todos envolvidos nessas iniciativas de descolonização dentro das universidades, exigiriam um exame honesto da violência da colonização e como isso é mantido hoje por meio de sistemas de opressão e instituições. Eles incluiriam o que Lainu chama de o sonho, a facilitação de oportunidades de aprendizagem que incentivem um ressurgimento cultural e uma reimaginação de estruturas governamentais, judiciais, educacionais e comunitárias, projetadas para empoderar os povos indígenas. Acrescentaria isso que, ao lado da reforma das instituições indígenas, deve haver uma reforma dos programas direcionados aos povos não indígenas, para que eles possam deixar para trás seus déficits cognitivos e experienciais.
Então, quando falamos em descolonizar o currículo, estamos falando sobre a consciência de uma universidade ou instituição, da conexão entre a história de uma universidade e como ela responde aos apelos e demandas para restabelecer o equilíbrio de poder. A produção de conhecimento está intimamente ligada ao poder, e o que ensinamos pode desafiar estruturas de poder injustas ou, então, ao contrário, podem sustentá-las. Como fica claro na campanha de Roads Must Fall, as universidades são infraestruturas do império e se beneficiaram do colonialismo. Descolonizar o currículo é uma maneira de potencialmente perturbar o projeto de civilização ocidental e desafiar um cânone amplamente eurocêntrico como dono da verdade. O objetivo da descolonização não é apenas desconstruir o conhecimento e a reprodução de relatos unilaterais do que isso constitui, mas transformá-los em algo mais justo e mais reflexivo da realidade que as comunidades negra e étnica minoritárias têm contribuído significativamente a todas as disciplinas sendo ensinadas no ensino superior. No entanto, embora o desejo de interromper esses discursos circulantes de dominação seja garantido, eles realmente constituem e exercem uma descolonização. Eve Tok e Kay Wen Yang argumentam de forma bastante convincente que a descolonização não é uma metáfora. A fácil adoção do discurso de descolonização pela defesa educacional e acadêmica, evidenciada pelo número crescente de chamadas para descolonizar nossas escolas ou usar métodos de descolonização ou descolonizar o pensamento do aluno, transforma a descolonização em uma metáfora. Uma tendência que notamos com crescente apreensão é a facilidade ou usar os métodos de descolonização ou descolonizar o pensamento do aluno. Transforma a descolonização em uma metáfora. Uma tendência que notamos com crescente apreensão é a facilidade com que a linguagem da descolonização foi superficialmente adotada na educação e em outras ciências sociais, suplantando formas anteriores de falar sobre justiça social, metodologias críticas ou abordagens que descentralizam as perspectivas dos colonos. A descolonização, que afirmamos ser um projeto distinto de outros projetos de justiça social baseados nos direitos civis e humanos, é muitas vezes incluída nas diretrizes desses projetos, sem considerar como a descolonização quer algo diferente, outras formas de justiça. Quando uma metáfora invade a descolonização, ela mata a própria possibilidade de descolonização. Ela recoloca no centro a brancura, reassenta a teoria, estende a inocência ao colono, imaginando um futuro para o colono. Nós pensamos que a encenação desses usos metafóricos são como uma série de movimentos para a inocência, que tentam problematicamente reconciliar a culpa e a cumplicidade do colono. A descolonização como metáfora permite às pessoas equivocar-se a esses desejos descoloniais contraditórios, pois ela transforma a descolonização em um significante vazio a ser preenchido por qualquer trilha em direção à libertação. Na realidade, as trilhas percorrem toda a terra e povo em contextos de colonos. A descolonização no contexto colonial deve envolver a repatriação de terras simultaneamente ao reconhecimento de como a terra e as relações com a terra sempre foram entendidas e promulgadas de maneira diferente. Ou seja, toda a terra, não apenas simbolicamente. É justamente por isso que a descolonização é necessariamente inquietante. A fácil adoção da descolonização como metáfora e nada mais é uma forma de ansiedade, porque é uma tentativa prematura de reconciliação. A absorção da descolonização pelas estruturas de justiça social dos colonos
é uma forma pela qual o colonizador, perturbado por sua própria condição de colonizador, tenta escapar ou conter o insuportável holofote da cumplicidade. A descolonização não é converter a política indígena em uma doutrina ocidental de libertação. Não é um processo filantrópico de ajuda aos que estão em risco e nem de alívio do sofrimento. Não é um termo genérico para a luta contra as condições e resultados opressivos. O amplo guarda-chuva da justiça social pode ter espaço para todos esses esforços. Em contraste, a descolonização requer especificamente a repatriação da terra e da vida indígena. A descolonização não é uma metonímia de justiça social. Então, é claro que palavras muito poderosas, argumentos muito interessantes, mas eu ainda não tenho certeza de onde estou em relação a tudo isso. Mas é uma perspectiva que precisa ser reconhecida e levada em consideração. Nós precisamos enfrentar, reconhecer e refletir sobre nossa própria cumplicidade na manutenção de estruturas de poder. Meu pensamento sobre o assunto muda constantemente, conforme eu leio e conforme as diferentes perspectivas chamam a minha atenção. Até onde estamos dispostos a ir? De quanto estamos dispostos a abrir mão? De muitas maneiras, as perguntas importantes feitas no artigo de Tuck e Young são indicativas de um espelho simbólico erguido para aqueles que defendem abordagens e iniciativas antirracistas para descolonizar instituições. Claro que eu quero ter cuidado ao usar o termo descolonizar sem abraçar totalmente e pensar criticamente sobre o que isso realmente pode implicar, e especialmente se pudermos ter as ferramentas e a linguagem dentro da psicologia analítica para enquadrar este esforço. E é claro que nós temos que entrar agora no aspecto mais teórico da minha apresentação. Um projeto de revisão, isto é, como que a descolonização pode ser reenquadrado dentro do nosso mundo e da nossa linguagem. Eu sugiro estabelecer um compromisso com os princípios da descolonização em e por meio dos discursos psicológicos de transformação existentes. Nas comunidades junguianas, essa ideia nos convida a revisitar o ímpeto anterior de James Hillman para rever a psicologia. O projeto de Hillman era rever a psicologia do ponto de vista da alma, onde a alma é definida como uma perspectiva em vez de uma substância, um terceiro espaço entre nós e os eventos, entre o agente e a ação, o que torna possível um momento reflexivo. E fazer alma significa diferenciar esse terreno do meio, esse meio termo. Rever o conceito de Hillman, de revisão da perspectiva da alma, parece apropriado para nosso objetivo específico de descolonizar o currículo, em particular as práticas e protocolos da academia em geral. Se alinha com o próprio compromisso de Hillman em lidar com o racismo de uma perspectiva junguiana, no seu artigo de 1986. Para Hillman, a base poética da mente e os processos da imaginação constituem a base fundamental sobre a qual tudo mais se apoia. Desde o desenvolvimento da linguagem, os princípios da religião, as estruturas da sociedade e até as artes e o comportamento humano. O que é crítico para Hillman no processo de revisão é ignorar nosso próprio egocentrismo, aquele I-capital que aparece no monoteísmo da consciência, o eu monoteísta da consciência. Como isso exige nada menos do que destronar a fantasia dominante que governa nossa visão do mundo, adotar ferramentas junguianas para avançar o projeto crucial de revisão da descolonização pode ser mais bem realizado no contexto de estudos junguianos e pós-junguianos como uma reimaginação consciente de currículos, pedagogias e culturas organizacionais para refletir os aspectos do pensamento de Jung que defendem a abertura, o equilíbrio, a integridade e o potencial criativo da psique para imaginar uma pluralidade de futuros.
tal revisão ou revisão envolveria enfrentar as verdades inconvenientes e incômodas da ideologia arraigada e das estruturas de poder, os preconceitos conscientes e inconscientes que persistiram por gerações. Ao diferenciar ou explorar imaginativamente esse meio termo, esse espaço do meio, esse terceiro espaço de Hillman, podemos nos conectar novamente com a multiplicidade e uma visão de mundo que é diversa e incerta, mas aberta a possibilidades. Para que tudo isso não seja descartado como um pensamento fantasioso hiperbólico, deixe-me propor como essa mudança pode ser alcançada, lenta, estratégica, consciente e persistentemente. Então, agora, eu gostaria de me concentrar em três iniciativas ou três pontos a partir dos quais esta revisão pode começar. Esses são os três pontos principais. Número um, conduzir uma auditoria patrimonial de nossos vários programas. Isso inclui programas acadêmicos, mas também componentes acadêmicos que estão dentro desses programas também. Dois, disseminar o conhecimento por meio de eventos e outros meios. E três, mudar as políticas e procedimentos. E eu dividi isso aqui em duas subcategorias, isto é, mudar a nossa visão de liderança e, em particular, buscar procedimentos e dentro dos treinamentos, etc., através das políticas. Muito do que tenho a dizer é moldado pelo meu trabalho, pelo meu próprio trabalho como co-presidente de um grupo de combate ao racismo na minha universidade, e também capacitado pelo artigo JAP de Christopher Carter e seu apêndice, principalmente um apelo à IAAP para tomar ações corretivas, denunciando publicamente, mas não apagando, os escritos da supremacia branca de Carl Gustav Jung. Algumas das coisas que estou propondo podem parecer óbvias para alguns, e se for o caso, tenham paciência comigo, porque embora a psicologia analítica tenha feito alguns avanços significativos que outras escolas psicológicas profundas não fizeram em termos de igualdade racial e reconhecimento de um passado racista, ainda há um longo caminho a ser percorrido. Estamos, acredito, no início dessa jornada. Também estou muito interessado em saber o que, que os nossos colegas aqui hoje, especialmente aqueles que são terapeutas, médicos, psicólogos, como eles pensam sobre algumas dessas propostas. Funcionarão essas propostas em uma organização terapêutica? Alguns elementos funcionarão e outros não? Algumas dessas sugestões podem ser revisadas para que possam ser implementadas de maneiras específicas que reflitam o ethos de cada organização? Então, agora eu vou começar pelo primeiro ponto, isto é, uma auditoria patrimonial dos currículos junguianos e pós-junguianos. Então, muito simplesmente, meus caros amigos, vamos contar. Começar contando. Esse é um método simples, mas eficaz, que aprendi com um ex-aluno, Shohal Jurf, que tive o prazer de ensinar por meio de um dos programas do Pacific Institute. Isto é, ele tem um novo blog no Spotify, eu coloquei aqui o link, se alguém estiver interessado. Especificamente, estamos procurando, dentro desse estudo, a proporção de autores do sexo masculino para autores do sexo feminino, e também o equilíbrio entre autores brancos e negros e autores de etnias minoritárias. Para os fins dessa apresentação, vou me concentrar na proporção de autores de etnias negras e minoritárias. Então, nas listas de leitura, mas obviamente há limitações, primeiro, há uma questão da interseccionalidade. A raça é apenas um vértice da opressão. Existem outros, e estes frequentemente convergem, digamos, em uma forma mais combinada de opressão. Então, por exemplo, as mulheres negras e de minorias étnicas costumam ser mais desfavorecidas do que os negros e os homens de minorias étnicas, etc.
Então, aqui, hoje, eu vou focar na raça, mas é claro que essa abordagem que está ligada ao Jornal de Psicoterapia da Inglaterra, mas nós podemos ver lá um estudo não só de raça, mas também de gênero colocados juntos. É claro que nós temos algumas limitações, mas apresento aqui alguns resultados. Essa abordagem não nos dá necessariamente uma imagem completa do compromisso de um currículo com a igualdade e a diversidade. Então, por exemplo, se eu, por exemplo, falar de uma leitura de um texto de Michael Vannoy Adams ou Helen Morgan, eu poderia contá-la como sendo escrita por um autor branco. Mas, igualmente, ambos escreveram sobre tópicos de multiculturalismo e raça. E ambos são aliados neste esforço de revisão. E seu compromisso com a igualdade racial podem permear todas as facetas do seu trabalho. Então, onde que nós poderíamos contar essas contribuições em particular? Também tem uma outra limitação. Há uma distinção a ser feita entre autores étnicos negros e minoritários localizados no norte do globo, ou seja, localizados e talvez criados em países ricos do hemisfério norte, e aqueles do sul do globo, ou seja, aqueles localizados em países que compartilham um perfil econômico semelhante e, mais do que provável, experimentar os efeitos prejudiciais do colonialismo e do império. Como eu mencionei anteriormente, e desigualdade, diversidade e todas essas iniciativas do norte global podem diferir do sul global. E as do norte global podem ser vistas como apropriando-se de um discurso que está em voga, ou seja, vem de uma posição privilegiada, na maioria, privilégio econômico, que faz da descolonização uma metáfora, como nós mencionamos acima. Há também a dificuldade adicional de autores que, por exemplo, residem e representam o sul global, mas que estão adotando certas ideias eurocêntricas e junguianas sem necessariamente serem críticos sobre como seus próprios contextos moldam a mobilização da própria ideia. Dessa forma, ideias eurocêntricas podem ser perpetuadas por aqueles localizados no sul global. Isso é algo que nós podemos discutir mais adiante. Mas, basicamente, o que me interessa é que os nossos colegas no sul global não apenas estão aplicando as ideias, mas entrando, estabelecendo essa conversa com essas ideias e estão nos dizendo quais iniciativas, que processos e práticas no sul global podem enriquecer o modo como a psicologia analítica está sendo ensinada e aplicada. Esse é o diálogo. Nos estudos junguianos e pós-junguianos, existem certos módulos que são dedicados a leituras de fontes primárias. Então, neste caso, tem os escritos de Jung encontrados nas obras na obra completa, nos livros negros e também em outros materiais de arquivo. Sendo esse o caso, pode-se esperar que a proporção de brancos para negros e autores de minorias étnicas esteja fortemente inclinada para um lado só. Embora muito mais deva ser dito sobre se escritores negros e de minorias étnicas são representados proporcionalmente quando apontam para comentários importantes ou para relevantes fontes secundárias. Mais uma vez, sobre as limitações, no Reino Unido, mas eu tenho certeza que em outros países também, há uma divisão entre leitura essencial e leitura recomendada. A leitura essencial é considerada obrigatória e, portanto, pode ser lida, entendida, como sendo mais importante e com status superior em relação às leituras recomendadas. Portanto, um estudo mais detalhado precisaria investigar não apenas a proporção de negros e autores de minorias étnicas em qualquer leitura, mas o número de leituras que alcançam o status de leitura essencial. Claro que existem muitas áreas cinzentas e um estudo mais detalhado, matizado, é certamente necessário. Mas conduzir uma contagem inicial pode fornecer um instantâneo interessante de quais são as suposições iniciais de um módulo ou,
de fato, um programa inteiro pode ser, e se certas perspectivas são privilegiadas sobre outras. Aqui no meu exemplo, por exemplo, eu vou usar uma pós-graduação muito popular com foco em psicologia analítica como meu primeiro exemplo. Então, dentro dessa pós-graduação, nós temos 4 módulos. Eu vou chamar isso de módulo 1, módulo 2, módulo 3 e módulo 4. No módulo 1, nós temos 110 leituras atribuídas, essenciais ou recomendadas. 8 são identificáveis como sendo escritas de autoria de negros ou minorias étnicas, e 0 listado como leitura essencial. Então, se você vê 110, né, por 8, nós podemos ver que 7% dessa lista de leituras. No módulo 2, nós temos 198 leituras que são atribuídas entre essenciais ou recomendadas. 5 dessas leituras são identificadas como sendo de autoria, de autor étnico ou minoritário. Na verdade, todas as 5 são escritas pela mesma pessoa. Então, nós podemos dizer que 0,25% da lista de leitura ou 2 alcançaram o status de leitura essencial. E isso nos leva ao módulo 3. Nós temos 45 leituras atribuídas, 0 são identificáveis como de autoria de pessoas de etnia negra ou minoritária, isto é, 0%. Dentro do módulo 4, 161 leituras atribuídas, 24 identificáveis como autores de etnia negra ou minoritária. Desses 24, apenas 4 alcançaram o status de leitura essencial. Então, a média geral para esse módulo é de 15%. Então, se nós pegarmos o programa como um todo, nós temos um total de 514 leituras, das quais 37 foram escritas por autores identificáveis como negros ou de minorias étnicas. Isso nos dá uma percentagem de 7% do currículo. No entanto, se nós olharmos mais de perto e categorizarmos as leituras de acordo com a leitura essencial e recomendada, apenas 6 das 37 leituras escritas por autores étnicos, negros ou minoritários, qualquer outra minoria, alcançaram o status de leitura essencial. Então, aquelas classificadas como leituras recomendadas são menos prováveis de serem lidas. Se for esse o caso, então a porcentagem fica ainda pior. 6 dividido por 514 nos dá 1%. 1% da lista de leitura essencial é de autoria de negros ou de representantes de minorias étnicas. Então, nós podemos ver que não temos apenas um problema, mas a situação atual se mostra absolutamente dolorosa. Então, eu encorajo todos os colegas a começarem com os respectivos programas ou cursos que participaram da elaboração e aos nossos editores de periódicos a conduzirem uma revisão semelhante. Como ponto de partida, eu exorto todos os colegas que têm o poder de mudar as coisas, e eu incluo a mim mesmo nisso, estou no início desta jornada também, mas que a considerar o envolvimento com pesquisas conduzidas por colegas no Sul Global e realmente explorar se eles podem ser posicionados como textos de leitura essencial em nossas listas. Como eles complementam os temas que já estamos cobrindo, como eles fornecem uma perspectiva diferente e como que eles podem enriquecer a experiência de aprendizagem de todos os nossos alunos. E talvez o que seja realmente necessário a esse ponto é uma pesquisa e uma bibliografia comentada de todos os estudiosos indígenas, negros e das minorias étnicas que publicaram trabalhos da perspectiva da psicologia analítica. Projeto maior, para se ter em mente, que vai necessitar uma maior colaboração. É claro que essa mudança não vai acontecer da noite para o dia, leva tempo, mas agora já é hora de começar. Agora, indo para o meu segundo ponto, isto é, como que nós, na verdade, podemos fazer esse trabalho e não pensar intelectualmente sobre ele apenas.
Então, eu chamo essa segunda parte de a disseminação do conhecimento por meio de eventos e outros meios. Eu vou parar de compartilhar aqui um pouco para que eu possa ver vocês. A maioria dos colegas. E eu gostaria de saber, né, aqui aos nossos colegas, que eles, se eles podem levantar a mão e dizer se o Dia da Consciência Negra no Brasil, 20 de novembro, é comemorado também em suas respectivas organizações junguianas, acadêmicas ou clínicas. Vocês podem, por favor, levantar as mãos se o Dia da Consciência Negra no Brasil é também celebrado por alguma instituição junguiana. Não estou vendo nenhuma mão levantada. Ok. Eu, na verdade, eu estava esperando alguns exemplos, né, das práticas que deram certo, mas estou vendo que não temos. Então, nós podemos discutir sobre isso depois. Então, toda essa questão de colocar isso é porque a história negra e a contribuição de todas essas comunidades étnicas minoritárias para a psicologia analítica deveriam ser celebradas não apenas em dias em particular, em mês em particular, mas durante todo o ano. E realmente nós temos que começar a abrir nossos olhos para como os colegas que se identificam como da comunidade negra ou de minorias étnicas, mas particularmente aqueles localizados no sul global, podem nos ajudar a desestabilizar nossa compreensão eurocêntrica da psicologia analítica. Isto é, como podemos tomar medidas mais proativas para formalizar a necessidade de aprender com diversos colegas, com colegas diferentes, e de ser liderados por eles. Então, por exemplo, olhar para nossas conferências como uma forma do conhecimento ser produzido e disseminado. Estamos em posição de nos comprometer com o estabelecimento de metas para o número de apresentadores de etnia negra e minoritária em uma conferência? Estamos em posição de nos comprometer com o estabelecimento de metas para oradores principais do Sul Global para uma conferência? Isso, é claro, inclui trabalhar nos orçamentos com o custo da interpretação simultânea. O mesmo pode ser aplicado às nossas publicações e quaisquer projetos especiais com os quais eles possam se envolver. Isso significa um compromisso com os custos de tradução e com a divulgação de trabalhos escritos em outros idiomas que não o inglês. O compromisso com essas iniciativas exige representação nos principais comitês de tomada de decisão. E isso me leva à terceira parte da minha apresentação. Desculpe, estou tendo um probleminha aqui com o slide, mas já está indo. Então, mudança de políticas e procedimentos. E, mais uma vez, eu subdividi em duas categorias. Nós temos liderança e nós temos políticas. Começando com liderança. Mais uma vez, eu estou baseando a maior parte da minha informação na minha experiência no Reino Unido. Então, na maioria das instituições de ensino superior do Reino Unido, há muitos poucos indivíduos que se identificam como negros e minorias étnicas nas posições de liderança mais sênior. De acordo com a pesquisa realizada pelo professor Kalwant Bhopal, a equipe acadêmica da PME tem negros, tem menos probabilidade de ocupar cargos de gerência sênior. Então, em 2015-2016, havia 20 vice-chanceleres ou pró-vice-chanceleres étnicos negros ou minoritários do Reino Unido, em comparação com 530 que se identificavam como brancos. Entre o corpo docente no Reino Unido, apenas 3,9% do corpo docente da BME ocupa cargos de gerência sênior. Em termos de obtenção de cátedras, mandato integral, na época da publicação do livro de Bhopal, 13.270 professores identificados como brancos em comparação a um total de 1.050 que se identificavam como de etnia negra ou minoritária, e dos quais apenas 70 identificados especificamente como de etnia negra. Nessas várias organizações já podem
estar comprometidas essas questões por escrito e em princípio. Isto é, será que eles estão sendo proativos, estão sendo visionários e inovadores, em vez de meramente reagirem às realidades de um ambiente externo em mudança? Uma maneira de ser proativo é implementar programas de apoio, é diferente dos programas de mentoria, para os colegas de etnia negra ou minorias étnicas que desejam progredir em suas carreiras assumindo funções de liderança em suas organizações. O mentoreamento geralmente envolve uma pessoa aconselhando outra nas principais áreas de desenvolvimento. Um apoiador está muito mais envolvido. Um apoiador é um defensor do indivíduo ou do partido que ele apoia. Através da antiguidade do apoiador, das redes que construiu ao longo do tempo, esse apoiador será o defensor de uma pessoa em público, né? E também a portas fechadas. Obviamente, a pessoa apoiada precisa estar à altura da tarefa, mas trata-se de abrir portas que podem ser inacessíveis para alguns, independentemente do que os regulamentos determinem. Trata-se de apresentar as pessoas para que elas tenham a chance de se provarem. E isso leva ao meu próximo ponto, que tem relacionado com a liderança, a implementação e a nova versão da regra Rooney. Foi nomeada essa regra em homenagem a Dan Rooney, ex-proprietário do Pittsburgh Steelers e ex-presidente do Comitê de Diversidade da Liga. Dentro da política da NFL, que é a Liga Nacional de Futebol Americano, que exige que as equipes da Liga entrevistem candidatos de minorias étnicas para cargos de técnico e operações sênior de futebol, a regra deu origem a outras regras semelhantes, como a regra Russell, no basquete universitário, e a regra Mansfield, na prática da lei. Portanto, quando posições de liderança se tornam disponíveis em várias organizações junguianas, estamos nós em posição de implementar uma versão da regra, principalmente que pelo menos um candidato de uma dessas etnias minoritárias seja entrevistado para o trabalho? Comprometer-se com isso significa que o abordamos como um ato honesto e aberto, de devida diligência. Não é um exercício de caixa de seleção, e alguns acusaram a regra de encorajar tais práticas. Indiscutivelmente é benéfico para todos ter uma representação mais diversificada em posições de liderança. Mais diversidade significa uma representação mais forte de perspectivas e ângulos que podem ser perdidos se a liderança permanecer exercida por indivíduos brancos. Então, agora nós vamos olhar para as políticas especificamente. Então, nessa parte da minha apresentação, estou interessado em investigar o que as pessoas podem dizer ali na superfície quando estão usando uma linguagem junguiana, tipo a persona, né? Isto é, se realmente isso está sendo refletido nas políticas e como que eles contêm as ansiedades e todas essas questões dentro das organizações. Isto é, nós podemos ver se tem uma disparidade nisso ou não. Então, eu revisei o procedimento de ouvidoria de duas organizações clínicas junguianas e o código de ética de 4 organizações junguianas. Pesquisei 8 no total, todas online. É claro que, na verdade, todas elas foram transparentes e colocaram as suas políticas à disposição. Não vou nomear essas organizações, porque isso não é a minha intenção, mas eu aplaudiria todas as organizações que forneceram em seus websites, isto é, sendo transparente, o seu código de ética. Em particular, eu aplaudo todas aquelas organizações que também concederam acesso aos seus procedimentos de ouvidoria. Então, na verdade, o que eu encontrei é que esses procedimentos de ouvidoria são protegidos por uma senha. Então, nem todos têm possibilidade de ter acesso a essas informações. Aqueles que realmente ofereceram esses documentos abertamente
Isso para mim mostra, claro, um compromisso com a transparência e uma abertura para o aprendizado, que é muito central para mudar as culturas organizacionais para melhor. Ao conduzir esta avaliação inicial, encontrei apenas duas organizações que forneceram declarações de diversidade e ou declarações sobre a importância de vidas negras, o Black Lives Matter, dentro dessas 8 organizações que pesquisei. Eu tenho outras observações para fazer, muitos comentários, mas observe que não estou trabalhando com uma amostra muito grande. Estes são alguns pensamentos iniciais, mas ainda assim é um importante ponto de partida para começarmos o nosso trabalho. Então, algumas questões que me vieram à mente enquanto eu estava olhando para esses procedimentos e políticas é qual é a composição desse comitê de ética? Existe um compromisso com a representação diversificada dentro desses comitês? Então, com base no meu entendimento, algumas organizações elegem membros para o comitê de ética e eles servem por um período de tempo estipulado, por exemplo, 3 anos, com o limite de quantas vezes essa associação pode ser renovada, por exemplo, 2 termos adicionais. Parece também ser um objetivo, parece haver espaço para cooptar membros para o comitê, presumivelmente dependendo das complexidades de qualquer caso em consideração. Então, uma observação geral como alguém que está de fora, eu faço a pergunta, isto é, tinha muito pouco sendo dito sobre o apoio que estava sendo oferecido para aqueles que fazem a reclamação, quanto para aqueles contra quem a reclamação está sendo feita. Então, essas duas partes deveriam suportar sozinhas a ansiedade e a angústia de uma reclamação? Devemos presumir que, por serem mais provavelmente terapeutas ou terapeutas em formação, eles deveriam ser capazes de resolver isso sozinhos, ou talvez ao lado de seu analista de data, supervisor, e que a responsabilidade recai sobre os indivíduos e não sobre as organizações para fornecer esse mesmo apoio. Então, em outras palavras, qual é a responsabilidade da organização para com os seus membros, em particular com a sua saúde mental, numa organização dedicada à saúde mental, durante um período reconhecidamente muito estressante? Em particular, por exemplo, nós podemos ver que dentro dessa persona, o que está realmente sendo feito e sendo dito, e certamente isso é uma manifestação do racismo institucional. Se isso ocorrer de acordo com os protocolos atuais, pelo que eu pude examinar, isso está sendo colocado. Em particular, estou pensando em queixas ou casos éticos envolvendo acusações de racismo. Então, se isso ocorrer, e de acordo com os procedimentos atuais, há margem para garantir que pelo menos um membro do comitê de ética, seja ele eleito para um mandato ou trazido especificamente para avaliar esse caso, possa ser ou seja um membro identificado como de um grupo étnico minoritário da comunidade negra. Acho que isso é o mínimo que poderia ser feito para garantir a justiça e construir confiança e fé nos próprios regulamentos, ou seja, que os casos envolvendo acusações de racismo sejam tratados com seriedade e não deixados de lado como um choque de personalidades, ou estilos de relacionamento, transferência contra transferência, ou constelação do ânimo racial. Isso são outras ou outras terminologias que nós já ouvimos. Na verdade, pode existir o compromisso de que todo caso envolvendo uma acusação de racismo seja investigado, ou seja, contornando as etapas de resolução informal, e que um colega externo de fora da comunidade negra ou de uma minoria étnica que atenda aos critérios possa ser cooptado como parte da investigação. Então, construir confiança no procedimento da ouvidoria de uma organização e em sua transferência é fundamental para o projeto de revisão dos currículos e organizações junguianas e pós-junguianas. Ao adotar essa abordagem, estamos enviando um sinal claro sobre a seriedade com que as questões de raça e racismo estão sendo tratadas dentro da organização, ou deveriam ser tratadas. Se as pessoas não confiarem no processo,
você poderá ver as pessoas decidindo não relatar certos incidentes, porque, bom, isso não será levado a sério. É a rede do velho que está em jogo. Né? E a pessoa em questão não será desligada de qualquer maneira, pois eles são protegidos. Então, revisar como estou usando nesse contexto é desafiar essas mesmas estruturas de poder. Ter pelo menos um membro com conhecimento particular sobre essas questões, onde se entende o que é uma microagressão, o que constitui um ato de racismo, o que é racismo estrutural e como é o racismo institucional. Só assim é possível construir uma confiança mais robusta no próprio processo. Sugiro que o mesmo seja feito para todas as reclamações envolvendo todas as características protegidas e dentro do Reino Unido, isso está descrito no Equality Act, na Lei de Igualdade de 2010. Da mesma forma, devemos prestar muita atenção quando os processos são movidos contra aqueles que possuem uma das características protegidas, como descrito na Lei da Igualdade de 2010, isto é, idade, algum tipo de incapacidade, reatribuição de gênero, casamento ou parceria civil, gravidez e maternidade, raça, religião ou crença, sexo ou orientação sexual. Mas a razão por que eu levanto essas questões é porque as descobertas acadêmicas, e em particular, todas essas designações de alguns casos que aconteceram foram muito tendenciosas. Então, nós podemos ver que essas avaliações foram influenciadas por questões racistas, homofóbicas. Os dados que nós podemos ver dos alunos podem ser também influenciados, de avaliações dos alunos podem ser influenciados por preconceitos racistas, sexistas e homofóbicos. Os dados que informam as pesquisas com os alunos são falhos e podem ser prejudiciais ao que estão sendo avaliados. As avaliações são influenciadas pelos dados demográficos dos alunos, pela cultura e identidade do professor universitário e por outros critérios não associados à qualidade do curso ou à eficácia do professor. Cada vez mais nós podemos ver que temos motivações complexas que podem ter contribuído para essa pontuação. E isso pode ter um impacto deletério na progressão e promoção. Portanto, o que ocorre aqui é uma tensão entre o compromisso declarado do setor de contratar mais representantes de grupos subrepresentados, mas os membros desses mesmos grupos têm menos probabilidade de progredir ou progridem em um ritmo mais lento e são percebidos como tendo um desempenho inferior por causa de um mecanismo de monitoramento que é profundamente falho. Então, se traduzirmos isso para o reino das organizações acadêmicas e clínicas junguianas, talvez haja algum trabalho que precise ser feito em torno dos dados e em torno da frequência com que os membros de origem subrepresentadas ou aqueles que possuem uma das características protegidas estão sujeitos para procedimentos de reclamações ou são chamados a prestar contas por comitês de ética. A próxima pergunta lógica é: quem está mantendo esses dados? Esses dados realmente existem? Nós podemos olhar para esses dados para identificar quaisquer tendências maiores que possam estar ocorrendo, o que, por sua vez, nos ajudará a conceber os tipos de políticas que podem ter um impacto verdadeiro. E para garantir que um compromisso com a igualdade, diversidade, inclusividade e o combate ao racismo estejam no coração de tudo que fazemos como uma comunidade. Esse é o fim da minha apresentação. Okay. Obrigado, Kevin. Vamos aos procedimentos, então, habituais. Quem quiser fazer perguntas para o Kevin, coloca o nome no chat e eu chamo a pessoa para fazer a pergunta. Kevin, vou começar. Queria te fazer duas perguntas. A primeira é, a partir da tua experiência, qual é o grau de adesão que você tem encontrado tanto na academia quanto nas instituições junguianas em relação a essa proposta?
Essa proposta ela tem sido bem recebida pela comunidade junguiana institucional e ela também tem sido bem recebida dentro da comunidade acadêmica? Ou você ainda encontra pontos de resistência? Isso ainda é um projeto que você diria que levará um tempo para poder se instaurar? Como tem sido a sua experiência? Sim, muito obrigado, Marcos, pela pergunta. Eu vou começar com uma história. Eu apresentei alguns desses dados através, né, de uma outra forma, e a reação, na verdade, foi o que eu vi, foi um silêncio, né? Um silêncio absoluto. E não é surpreendente para mim. Na verdade, no jantar com o Andrew Samuels, uma outra noite, nós estávamos discutindo sobre isso, e em termos de comunidade, a comunidade junguiana quer fazer sempre melhor, tem um compromisso em querer fazer a coisa certa e ser ativo politicamente. Mas eu acho que uma das questões maiores levantadas por Andrew Samuel é que tem uma grande lacuna entre o desejo e a ação, né? E a ação levada a cabo. Então, eu acho que isso é uma grande lacuna. Não sei se é por conta da tipologia ou a natureza dos nossos estudos, é algo que nós temos que refletir. Isto é, nós temos que tirar alguns insights dessa reflexão. Mas eu acho que, como a comunidade, nós temos que pensar mais na implementação e na ação. Isto é, como que isso seria, né? Não apenas olhar para os dados, mas certamente começar a colocar em prática e ver como que os seus colegas reagem. Alguns vão a concordar, outros discordar, mas essa é a beleza disso. Dentro dessa discordância, o conhecimento pode surgir. Pode dizer, Kevin, essa não é a maneira de fazer isso. Alguma pessoa pode me dizer que dentro das dinâmicas das organizações brasileiras isso pode ser muito diferente, mas o fato de colocar algo que não seja totalmente verdade dentro do seu contexto cultural, né? Por exemplo, você dizer, afirmar que dentro desse contexto talvez não seja bem aplicável, etc., e me trazer outras ideias, talvez nós podemos ver, né, que talvez dentro de um contexto junguiano seja aplicável, por exemplo, no Reino Unido, mas talvez não em outro contexto. Acho que isso é muito importante, essa noção do diálogo, de não ficar tão conectado e tão ligado a essa herança junguiana, no sentido que as pessoas podem pensar, bom, as pessoas estão envolvidas com isso, está indo longe demais. Então, é muito difícil ter essa posição mais assim, mediana, né? No meio termo. Eu posso dizer que nós temos, né, essas diferentes posições políticas, mas eu posso ver também que tem muitos argumentos da comunidade, né, que estão muito certos. Isto é, talvez algumas ações estejam indo longe demais nesse sentido, mas nós temos também alguns lados muito interessantes. Então, é muito importante manter essa posição do meio, isto é, não invadir, né, dentro de um trabalho mais integral e dizer, bom, aqui não é a questão, talvez a gente tenha outros modos de lidar com essa questão e tentar, de certa forma, manter essa posição mais neutra, mais posição do meio. Tá, interessante. Queria te fazer uma outra questão, um pouco mais teórica, Kevin. Uma pergunta que realmente eu não sei a resposta. Você acha que o fato da teoria junguiana trabalhar com um conceito de universal, como é o conceito de arquétipo, ela ajuda ou prejudica a discussão da descolonização? Por um lado, às vezes, eu acho que ajuda, pelo fato de tomar o universal como alguma coisa que permitiria uma certa legitimidade a diversos discursos. Por outro lado, eu acho que prejudica se o universal aparece como uma espécie de apagamento da história. Queria saber a tua opinião. O que você acha? Yeah.
Thank you, Marcus. You're right. I think obrigado, Marcos. Acho que você está certo. Acho que realmente pode agir de ambas as formas. É, se você tem mais argumentos universais, né? É claro, né, que não, nem todos os argumentos estão unidos. Essa diferença, no final, né, ela é construída, é a experiência que nós temos como raça humana. E sabendo disso, que tem similaridades, semelhanças e diferenças, isso deveria ser a fonte de uma maior compaixão e tolerância entre todos os povos. E eu vejo isso, com certeza. Isso é, na verdade, nós podemos ver que saindo de um outro, indo para um outro extremo, dizer que a diferença não importa, e nós podemos ver que isso importa, isto é, as histórias precisam ser reconhecidas e honradas, as histórias locais. Eu acho que o que está envolvido é que versão de Jung você quer, que versão do Jung você quer ver e enxergar. E para mim, na verdade, a teoria arquetípica e todas essas discussões em torno da teoria arquetípica nos leva a ver o arquétipo como algo herdado, universal, ou se você leva essa discussão ligada mais aos aspectos culturais, locais, ligados a essa imagem arquetípica. Então, por exemplo, em 1997, nós vimos essa ideia das ideias, né, da cultura como formas arquetípicas. E aqui você vê que mesmo, né, dentro da teoria de Jung, também relacionada às conversas que aconteceram de 1997 até 2018, isto é, em torno dessas apreciações dos pensamentos de Jung e suas diferenças. E isso tudo está dentro da imagem arquetípica, nas teorias em torno da imagem arquetípica, mas também no método de amplificação. Jung, ele não é um histórico, mas tem algo de muito histórico sobre o seu método. Isto é, então, ir até outras culturas e tentar amplificar e tentar encontrar as semelhanças e as diferenças ao mesmo tempo, eu acho que é algo que nós podemos nos apoiar. Então, ainda dentro desse arcabouço teórico, tem uma apreciação verdadeira, ou pelo menos uma tentativa de entender essas diferenças. E você pode, na verdade, argumentar que a força verdadeira da psicologia junguiana e da teoria é justamente essa tensão de tentar dizer algo tanto universal sobre a condição humana e também, ao mesmo tempo, algo particular sobre a condição humana. Eu acho que é justamente mantendo essa tensão entre o universal e o particular que está todo o interesse na teoria. Ótimo, ótimo. Obrigado, Kevin. Vamos lá. Luciana Ximenes, por favor, Lu. Kevin, obrigada pela sua apresentação. Um monte de coisa que me despertou aqui para pensar. Eu queria te falar, assim, eu faço parte de um instituto em São Paulo que é filiado a um instituto maior no Brasil, que é filiado à IAP, né? E existem regras que esse instituto precisa cumprir, inclusive no currículo, né? Então, a gente precisa dar 80% de Jung. Sobra 20% para a gente estudar autores outros, que geralmente são os clássicos junguianos que a gente estuda. Eu acho importante que se estude o Jung. Para a gente se falar junguiano, a gente precisa ter uma leitura profunda, né? Sobra pouco para a gente conseguir ler as outras coisas. Então, eu não sei se existiria a possibilidade de, dentro de uma formação, a gente pensar nessa mudança curricular. Isso é um questionamento. E o outro questionamento é o que será que um instituto de São Paulo poderia fazer se não vem a mudança lá de cima, né? Nós, né, os membros, os candidatos, enfim, a gente nos simpósios, nos congressos, a gente tenta fazer os nossos trabalhos, lendo os autores mais diversos, enfim, mas isso são nos simpósios e nos congressos, não na formação, entende? Eu queria saber a sua opinião sobre isso. I have a gut reaction.
Sim, a partir da sua reação, eu posso dizer que realmente você está certa. A mudança tem que vir de cima, ideologicamente, em primeiro lugar. Isto é, se você tem essa estrutura de 80% e 20%, quer dizer, não me entenda mal, mas uma pessoa, por exemplo, se tiver uma formação inicial dentro de hermenêutica, etc., na Universidade de Toronto, dentro da escola de Jung, de Freud, as pessoas simplesmente não leem, né, sobre Freud e Jung. Isto é, eles lutam com isso. Tem algo muito belo vindo dessa luta, porque essa é a sua compreensão. Então, eu realmente aprecio isso, isto é, não vou tirar na verdade. Igualmente, eu mencionando isso, não muito elaborado, o que na verdade se torna preocupante é que isso quase promove que existe só uma maneira de fazer as coisas. E isso, de certa forma, inicialmente vai contra a ética da psicologia junguiana, principal que é de estar sempre em diálogo, dizer sempre que o que Jung diz é verdadeiro, não é junguiano. E esse espírito rebelde está dentro do modo como ele abordou as coisas. Então, dentro desse contexto, quando você tem pessoas, por exemplo, dentro da classe mais alta de junguianos, né, que realmente excomungam pessoas que não pensam da forma junguiana, o que eles estão fazendo é qualquer coisa menos psicologia junguiana. Isto é, na verdade, é preciso estar em conversações e em diálogo com Klein, com Winnicott, com as várias vertentes. E a gente vê isso também em Jung, que tem alguma coisa na forma dogmática que talvez acaba trazendo, né, dentro dessa ética. Né? Mas, na verdade, ele se rebelou e pensou diferente fora da caixa. Então, o que eu estou interessado é realmente em ver que nós temos alguns exemplos que não... Nós temos alguns exemplos mais problemáticos, é que os nossos colegas em todo o mundo, eles têm ideias maravilhosas, têm diferentes formas de se fazer as coisas, têm diferentes modos de pensar que, na verdade, podem enriquecer a psicologia analítica e mudar o modo como a gente vê as coisas. Mas, igualmente, por falta de um termo melhor, nós temos aqui muita repetição. Essa é a ideia, o conceito. Vamos aplicar esse conceito para a China? Ou vamos aplicar esse conceito para a Europa ou para algum outro lugar? E o que me interessa não é tanto o modo como você transfere o conhecimento, mas a troca mútua de conhecimentos, porque, na verdade, dessa forma, o conhecimento não vai só numa via, na verdade, vai em uma mão dupla, isto é, a troca de pensamentos. Então, sim, Luciana, você pode, na verdade, estar confinada na sua organização e ela pode pensar que as coisas devem ser feitas dessa forma, porque essa é a sua base. Mas, por outro lado, abrir espaço para outras contribuições, pode dar a possibilidade de ver a riqueza dessa troca e até mesmo desse conflito de pensamentos, né? Que tem mais a ver com a forma junguiana. Obrigada. Microfone, Marcos. Sorry, Isa. Oi, Clarissa. Tudo bem? Vamos? Vamos. Me escutam? Sim, sim. Cadê você? Aí. Bom, vamos lá. Boa tarde, muito obrigada, Kevin. Minha pergunta vai na direção da pergunta do Marcos. Uma das questões assim, centrais da teoria junguiana é a perspectiva das polaridades, né? Persona sombra, animus anima. E essas polaridades têm sido lidas, muitas vezes, como um reforço aos binarismos. E os binarismos têm sido considerados, inclusive pelo pensamento decolonial, as epistemologias do Sul, como base de muitas violências, né? Base de muitas exclusões, preto, branco, pobre, rico, homem, mulher, essas classificações binárias
tem sido bastante, enfim, né, tem sido bastante criticadas, né, como um foco dessas violências, né? E há algumas releituras, né, como do Semos, que fala para tratarmos as polaridades como diferenças e não como opostos, né, como opostas, complementares e tal. Eu queria te ouvir um pouco sobre isso, como a gente pode resituar esse debate, porque para além da questão étnico-racial, também a questão de gênero tem trabalhado muito, né, para desconstruir esses binarismos, e a teoria junguiana ela é muito criticada nesse aspecto. Queria ouvi-lo um pouco sobre isso. Muito obrigada novamente pela sua apresentação e pela palestra. Thank you, Clarissa. Thank you. Muito obrigada, Clarissa. E muito obrigada pela sua pergunta. O que realmente eu adoro na psicologia analítica, e especialmente nós temos essas sessões iniciais, todos falam, né, dentro da formação, de onde que cada um veio. É muito raro que uma pessoa vá diretamente para a psicologia analítica como primeira paixão. E o que eu gosto de ouvir dos alunos na classe, agora como um membro, como um professor, membro da equipe, é justamente que ver que normalmente eles passam por algumas experiências de pontos de vista teóricos diferentes ou disciplinas diferentes. Eu acho que isso realmente é muito importante, porque o modo como a gente começa a alternar dessa oposição binária, essa forma binária de ver as coisas, é muito central, que é central na psicologia analítica, é a partir da abertura ao diálogo e aprendendo a partir das diferentes disciplinas. As disciplinas têm seus métodos, seus modos de pensar, que podem enriquecer o modo como a gente pensa dentro da psicologia analítica. Então, Andrew Samuels, ele fez muito esse trabalho, né? Dentro do seu trabalho, ele fala sobre a multiplicidade já há algum tempo. Mas, igualmente, em termos, né, do modo como nós fazemos as coisas, eu pessoalmente achei que o meu treinamento em história foi muito importante para a minha formação, porque o que isso me ensina é que as coisas nunca são preto no branco. Existem pontos de vista múltiplos, coisas múltiplas que acontecem, convergem e que, de certa forma, estão ali dentro do enquadramento que nós fazemos daqueles eventos. Então, o modo como eu vejo isso, né, em termos de entendimento dos conceitos, em termos também do entendimento de ânimo e ânima, isto é, dentro, por exemplo, dessa questão do o que Jung está questionando aqui com ânima e ânimos, é a expressão da alteridade. Isso acontece dentro do contexto da expressão da autoridade, vem na forma do binário masculino-feminino. Mas, obviamente, no nosso contexto agora, as coisas mudaram. E eu acho que precisa sempre mudar a nossa forma de ver também esses conceitos. Eu fico muito feliz de você ter mencionado a ideia da persona, porque essa eu acho que é definitivamente um conceito que eu gostaria que a gente começasse a repensar. Porque dentro da psicologia junguiana, a persona é normalmente vista como algo negativo, algo a ser, de certa forma, né, eliminado. Vamos, na verdade, nos livrar desses aspectos falsos da persona. Mas eu acho que isso dá, na verdade, à persona uma embalagem, né, muito negativa. Isto é, na verdade, eu vejo que a persona é algo que nos ajuda a engajar com o mundo. Isso é, na relação com os outros, na verdade, é algo muito questionado, né? Algo que pode ser questionado, ser verdadeiro conosco mesmo. Isso é Robocop, que está escrevendo sobre a persona. Isso é, não é o caso
que a persona seja diametralmente oposta ao self. Mas se nós pudermos construir a persona é absolutamente necessária para que a gente possa se relacionar e engajar com o mundo externo. Isto é, construir uma persona que seja mais alinhada com o self. Então, nós temos, na verdade, um certo contentor, né? Para não apenas expressar, né, a nossa individualidade e seguir adiante, mas também manter a integridade, relacionar e se conectar com a sociedade como um todo de uma forma que seja gerenciável. Então, eu absolutamente concordo que existe algo que precisa ser feito, né? É o trabalho desses novos pós-junguianos que eles precisam fazer. Obrigado, Clarissa. Guilherme Scandiucci, contigo, meu amigo. Marcos, Luciana, tudo bem? Grato pela oportunidade novamente. Kevin, hello, nice to meet you. Oi, nice Kevin, to... muito legal te ver. Queria fazer uma questão parecida com a que eu fiz para Fanny Brewster, quando veio aqui para o Tiasos. Queria saber um pouco como o Kevin pensa isso, que é o seguinte. Deixa eu pensar melhor aqui. Assim, eu acho que tem uma... Eu percebo, e não só eu, né, uma tensão aí importante diante de... tem um pouco a ver com o que o Marcos falou, do pensamento junguiano ter, por um lado, né, uma potencialidade muito interessante para lidar com a diversidade, com as diferenças culturais, por exemplo, e, por outro lado, ela ser um discurso mais fechado, universalista e pouco aberto às novas ideias, aos novos conceitos que vêm sendo discutidos pelas ciências humanas em geral. Né? Eu acho que... Eu queria saber se você considera que nós ainda somos, sir, enquanto... That we are still as Jungian and post-Jungian. Enquanto desenvolvemos pouco essa potencialidade de lidar com diferentes formas de pensamentos que não brancos. Só para complementar, o que eu quero dizer é o seguinte, que a Fanny Brewster coloca isso muito claramente no livro Living the Shadows, né, que o Jung, ele teve nitidamente uma influência de alguns modos de vida, né? Culturas não brancas, mas ele, todos nós sabemos, né, o quanto ele ficou um pouco resistente a isso e teve posições racistas, o que atrapalhou bastante a aproximação do público não branco no universo junguiano. Essa é a opinião dela, que eu concordo. A questão, só que ela fala, ele abriu, né, para outros pensamentos não brancos, ao mesmo tempo dessa forma resistente, mas ele pouco fez, assim, ele não, está pouco explícito, né, como, por exemplo, algumas culturas africanas, né, que nos países da África em que ele visitou, podem dizer coisas importantes a respeito da psique. E um modo de vida que explora a psique de uma outra forma. Então, ele via isso como um potencial, ao mesmo tempo que via, às vezes, como algo um pouco infantil, a falta de consciência desses povos, que você conhece bem essa história. Enfim, queria saber se a psicologia junguiana teria condições de dar boas contribuições intelectuais
diante dos modos de vida não brancos, aqui, por exemplo, né, tem pouca gente, mas tem gente fazendo aí um diálogo com a antropologia, com intelectuais ameríndios, né, e parece haver um potencial subdesenvolvido. Dá para dizer isso? Ou você não concorda com isso? Obrigado mais uma vez. Thank you, Gui. Thank you, Isa. Muito obrigada, Gui. Muito obrigada. É realmente uma pergunta muito boa. Mais uma vez, eu acho que nós estamos voltando para essa questão da tensão na psicologia analítica. E se essas tensões são reconciliáveis, esses opostos, se eles podem ser reconciliáveis. Minha reação imediata, a partir de um ponto de vista muito prático, e eu, na verdade, eu não quero dividi-lo, mas eu vou dividir entre o acadêmico e o clínico, esses meus pontos de vista. Se nós estivermos falando se a psicologia analítica é mais atual, como você diz, e mais conectada com as ciências humanas, com o que está acontecendo, bom, eu diria que provavelmente não. Essa é a minha reação imediata. Isso não significa que não existam alguns aspectos do pensamento junguiano que possa promover um diálogo maior com a sociologia ou com outras disciplinas que estejam mais engajadas com diferentes grupos e tal. Mas com o tópico da raça especificamente, eu não acho. Eu acho que nós temos mais a aprender com outras disciplinas do que nós temos para oferecer agora. Em termos do trabalho clínico, o que eu tenho visto é que sim, não tem muita, mas tem uma literatura muito forte e crescente sobre essa consciência das dinâmicas raciais nos settings clínicos. E sobre isso, os junguianos estão muito próximos da problematização do que está acontecendo. Mais uma vez, tem coisas acontecendo em estudos sociais, psicanálise também. Eu não estou aqui falando que o modo de trabalhar em junguiano é melhor do que o que já está acontecendo, mas se vocês observarem, além, alguns nomes que eu mencionei nos slides mais cedo, pessoas como Toibe, Frieda Fordham, Mr. Hillman, escreveu em 1975, nos anos 60, essas contribuições estão bastante, né, não são muitos, mas comparativamente, eu acho que esses autores estão mostrando que tem algo a ser trabalhado aqui, né? Então, sim, é claro, Gui, eu lembro das suas reações sobre o Delon, né? Tem algo realmente inerentemente problemático em algumas das ações de Jung, em alguns dos discursos e algumas palavras de Jung. No entanto, é claro que tem uma diferenciação entre Jung e o homem e Jung o psicólogo e as suas ideias, a sua psicologia e as suas ideias. Então, é claro que tem uma tensão entre essas duas instâncias, mas é claro que tem também um potencial, né, para ser trabalhado. Eu espero que isso responda a sua pergunta. Parabenizar você, eu esqueci, pelas ações mais políticas mesmo aí na universidade. É, ótimo saber isso. Obrigado. Thank you, Gui. Come back. Obrigado, Gui. E volta. Volta para me ensinar aqui. Nós vamos falar sobre isso. Microfone, Marcos. Kevin, queria fazer duas perguntas agora para o historiador. Queria te provocar um pouco. Sure. Rasguei até, ó. Como historiador, claro. Como historiador, como você vê o uso da noção de história dentro do campo junguiano? Essa seria uma pergunta. No sentido de que, às vezes, me parece
de que o uso da história ele é usado, às vezes, mais para confirmar o conceito, confirmar a teoria, do que efetivamente um uso que poderia dizer mais, entre aspas, honesto, por assim dizer. Tá? Segunda pergunta, vou fazer as duas. Tá? Segunda pergunta, quase como efeito também do pensamento decolonial, a gente tem assistido dentro do mundo junguiano o surgimento de categorias como alma americana, alma brasileira. Eu queria perguntar para o historiador, Kevin, se essas noções de alma ligada a um país, a um continente, se elas historicamente se sustentam, se elas, de alguma maneira, elas roçam, flertam com um certo essencialismo que torna a discussão um tanto quanto perigosa. Queria saber um pouco a tua opinião sobre essas questões. É pertinente o uso dessas construções ou elas são criticáveis, por assim dizer, boas de trabalhar e de discutir também? Obrigado, Marcos. Você está realmente me provocando. Você está tocando todos os meus complexos. Estudei muito para fazer essas perguntas, cara. Ok. Thank you so much. Certo. Muito obrigado. Tem muito a ser pensado em relação a isso. A primeira coisa que eu diria é que eu não me chamaria um historiador. Eu fui treinado como historiador, um historiador da China, e isso profundamente impactou o modo como eu trabalho. Isso é uma outra subjetividade quando se fala em história, quando eu comecei a trabalhar com a história dentro do mundo da psicologia. Essa é a primeira coisa. Se a história está sendo usada em um modo retórico, digamos assim, talvez isso seja, isto é, num modo que talvez não se adeque à disciplina da história ou como a prática da história, sim, eu acho que isso é bastante preocupante. E sim, Marcos, você está aludindo a essa questão do complexo cultural que pode ser, na verdade, bastante útil em algumas compreensões, mas também bastante problemático. Isto é, eu posso começar uma outra apresentação agora, mas a primeira questão que eu me pergunto é como que cada um de nós entende a cultura. Eu posso, na verdade, perguntar para os meus colegas como que eles entendem a cultura? Se eu perguntar para vocês o que vocês acham que é a cultura, como vocês entendem a cultura, o que vocês teriam para dizer? É uma pergunta para todos. Como vocês definem a cultura? Que silêncio constrangedor, pessoas. Vamos lá. Ajudem a imagem do Tiaços. Can I say something? Posso falar algo? Claro, Antônia. Bom, eu diria que a cultura, as expressões sociais, artísticas de um tempo. Fantástico, muito obrigada. Mais alguém? Antonieta. Obrigada. Mais alguém gostaria de falar alguma coisa? De ver e organizar a vida, né? Coletivamente. Eu posso falar? Pode, Lorena. Eu penso, quando eu penso em cultura, eu penso nas práticas, né, do dia a dia. Okay. Fantastic. So we'll work with that.
Fantástico. Vamos trabalhar com essas três contribuições. Muito obrigada, Lorena, Gui, Antonieta. Essa é uma ideia de algo muito básico, isto é, interessante que os colegas achem difícil definir a cultura, porque a gente acha que é algo óbvio, está sempre em torno ali de nós mesmos, né? E nos inclui, define quem a gente é, as formas, as pessoas, os povos que nós nos tornamos. Então, uma definição de cultura é que é algo que está ali no éter, digamos. Essas práticas que nós conhecemos, que nós entramos em contatos e que moldam as nossas formas, os nossos atos. Então, isso é a cultura, né? Algo que está ali inerente. Por exemplo, se você estiver conversando com um peixe, você não pergunta ao peixe como é que está a água, porque a água é parte da existência do peixe. Então, essa é uma definição da cultura. E talvez isso seja visto como essa visão mais essencialista da cultura. No entanto, nós também definimos a cultura, nós também mudamos as coisas. Então, por exemplo, se nós olharmos, por exemplo, para o meu contexto pessoal, isto é, eu cresci como um descendente de chineses no Canadá, talvez isso pudesse ter sido algo totalmente desconhecido para os meus pais, que é o casamento com alguém que não seja chinês, né? Mas, se vocês levarem em consideração a mim e a minha irmã, nós dois casamos com pessoas que não são de origem chinesa. E os meus pais, na verdade, aceitaram isso. Meus pais adoram essas pessoas. Então, a cultura muda. As pessoas mudam. O fato de entender ânima e ânimos como esse binário de masculino e feminino e começar a vê-los como algo mais plural, como é o que nós vemos agora, é a evidência de que as pessoas mudam, que a cultura muda. Tem algo sempre mutável acontecendo. A cultura nos informa, mas nós informamos a cultura também. Nós também mudamos a cultura. Dito isto, eu acrescentaria que nenhuma cultura é monolítica. Tem algo ali na água do peixe que nos inclui, né, que é onde nós estamos vivendo, mas tem também multiplicidade naquele espaço, naquele ambiente. Então, eu estou pensando no Japão especificamente, eu tive uma conversa com um colega outro dia, e esse colega realmente estava muito interessado numa forma muito particular de teatro japonês, chamado teatro no. Então, ele tem essas máscaras que, dependendo do ângulo, muda a expressão. É realmente algo muito interessante. Então, nós temos diferentes narrativas, diferentes peças dentro desse teatro. Isso é uma cultura, isso é uma cultura japonesa. É uma janela, se nós pudermos dizer, para a psique japonesa, para a compreensão da psique japonesa. Tem alguém que conheça mais a cultura japonesa? Por favor, levante a mão. Mas nós temos também na cultura japonesa o street dancing, a dança de rua. Nós temos também modos muito coloridos de se expressar, mas isso também é cultura japonesa. Então, tem algo também nos dizendo que a cultura japonesa não é monolítica, que tem diversidade nessa água que nos cerca. Então, esse aqui é um ponto. Dependendo de como você define e compreende a cultura, define como que você vai definir como que você entende o complexo cultural. Então, se você está começando a partir da posição de que a cultura é essa coisa básica, mas que não está aberta para as mudanças, ou se você começa da posição de que as coisas estão constantemente sendo negociadas e mudadas. Então, esse é o meu problema. Muitas coisas que eu li em relação ao complexo cultural, existe uma inflexibilidade que potencialmente nos faz olhar para determinados grupos e a gente facilmente diz, todos nesse grupo
pensam de uma determinada maneira. E eu vou desafiar isso, porque mesmo que nós tenhamos uma maioria, de certa forma, nem todos vão pensar da mesma forma. Vão ter sinais de resistência, vão ter modos de fazer as coisas diferentes. E independente de quão pequeno seja esse número de pessoas, nós temos que lidar, amar e honrar essa diferença. Então, a teoria precisa estar à altura de um ponto de diálogo com essa diversidade, dessa realidade em particular. E a mesma coisa com a história. Eu acho, o que eu acho que é potencialmente problemático é que muitas pessoas vão apresentar apenas uma versão da história quando se pensa em complexos culturais. Aconteceu dessa forma, comigo aconteceu dessa forma, mas as pessoas escutam, falam, isso é o que os historiadores fazem. Mas essas discussões são importantes. Mas como você entende essa história, vai moldar o complexo cultural que você está vendo ali. Então, por exemplo, a nossa conversa hoje sobre essas questões de racismo, as pessoas que estão numa posição de poder, que estão fazendo a interpretação, é aquilo que vai realmente importar, porque vai moldar o complexo cultural que você vai ver. Eu posso ser uma outra pessoa, pensar num diferente complexo cultural. Então, eu acho que isso é um ponto muito importante que eu falo para os meus alunos, os meus ex-alunos, é que, no final, os complexos culturais estão relacionados à natureza. Isto é, você pode ver uma interpretação, a pessoa olha aquele mesmo evento e vê algo completamente diferente. E o que vai acontecer é quem é que ali tem o poder para, então, ter a interpretação oficial, né? Porque, na verdade, talvez nós não vamos, na verdade, ver todos os discursos que não estão na mesma posição, né? E, na verdade, isso apoia tudo aquilo que nós estamos falando. Isso quer dizer quem tem o poder e quem não tem o poder. Então, por exemplo, vou dar um exemplo para você da cultura chinesa. Por exemplo, se a gente ver sobre o estupro de Nanquim, como aconteceu na Segunda Guerra Mundial, os japoneses estavam invadindo o Pacífico e, na verdade, eles tinham que tomar a capital, né? E eles tomaram os soldados como prisioneiros, estupraram as mulheres, estupraram as crianças, etc. Então, tudo isso, claro, que nós podemos, quando nós falamos de linguagem e de linguística, a partir da perspectiva da psicologia. Então, como chinês, aquele evento, na verdade, vai ser conhecido como o estupro de Nanquim. Mas, quando a gente chama algo de estupro, é claro que nós temos muitas identificações ali em torno, né? É uma intrusão, é terrível, é horrível. Isso, na verdade, vai moldar a sua memória sobre o evento. Bom, se eu girar e olhar para todas as pessoas que estavam envolvidas, aquilo, esse é o ponto dos complexos culturais, nunca está um evento isolado. Se eu olhar para o ponto de vista japonês, ou um ponto de vista japonês, algumas pessoas vão chamar o evento de incidente de Nanquim. Tem muitas diferenças aí. Quer dizer, uma pessoa chama de estupro de Nanquim e outra chama de incidente de Nanquim. Incidente é algo completamente diferente. Implica que tem algo insignificante e que não vale a pena ser mencionado. Então, mais uma vez, as relações de poder controlam como que nós compreendemos os eventos históricos. E isso é algo que não é bastante presente, isto é, outros discursos do que o Ocidente chama da atrocidade de Nanquim. Então, tem uma outra posição. Não é bem um estupro, definitivamente não é um incidente, mas é uma atrocidade. Então, algo de muito ruim aconteceu, mas talvez não na magnitude que um grupo reivindica e nem uma coisa assim tão insignificante que um outro grupo proclama. Então, isso prova o meu ponto de como que nós construímos os complexos culturais a partir das nossas posições em termos de história. História tem a ver com complexidade.
E se nós pudermos avançar na teoria dos complexos culturais, mantendo essa complexidade, aí sim nós vamos poder começar o diálogo com outros historiadores e outros representantes de outras ciências sociais. Isto é, tudo que nós temos em termos de psicologia, de emoção da história, psicologia da história, isso é algo que os jungianos são bons, particularmente, fantástico. Mas, além de fazer isso, nós temos que apreciar, observar que as coisas não são simplesmente preto no branco. Todos esses campos teóricos, algumas vezes, estão em perigo de simplificar essas complexidades. Para construir nossas novas teorias e conter essas complexidades, aí sim, nós vamos começar o jogo, né? Então, nós temos aí muita coisa a considerar em relação a isso. Por exemplo, em relação à alma que você falou, existe uma linguagem para isso na história, que se chama sentimento estrutural. Então, parte da minha crítica dos complexos culturais também é que algumas vezes nós não estamos muito conscientes de como que isso foi construído. Se você chama isso de alma, outros podem chamar de estrutura do sentimento. Existem algumas conexões a serem feitas, mas sem perceber o que está acontecendo dentro de um campo em particular, acho que nós precisamos ser muito cuidadosos em relação a entrar e dizer, olha, nós temos a resposta, que é chamado de alma. Né? Mas, na verdade, é uma estrutura de sentimentos. Mas isso informa o que é a alma, informa que é a estrutura de sentimentos e como que nós podemos nos conectar com ambos em algum ponto. Perfeito. Kevin, só para amarrar um pouco o pensamento. Então, o conceito de complexo cultural que pode nos ajudar a esvaziar determinados preconceitos, mas se não tivermos um certo cuidado com ele, ele reforça estereótipos. A grosso modo, ele poderia correr esse risco. Yes, and it can also be a form. Sim, e também pode ser uma forma de colonização, uma violência que a gente não necessariamente tem intenção, né? Mas uma violência teórica, sem dúvida. Então, mais cedo, eu mencionei que eu quero ver não é a transferência de conhecimento, mas a troca de conhecimento. Se nós adotarmos essa teoria dos complexos culturais, que esteja contextual, que é um resultado de um momento histórico, de um local, de um lugar geográfico, e também sermos cuidadosos com as nossas certezas, às quais a gente se agarra, e não apenas aplicá-las num contexto que talvez elas não se adequem. Isso, para mim, me parece potencialmente, não sempre, mas nós podemos ter muito cuidado com o potencial da apropriação. Né? Então, sim, é uma ideia muito interessante em relação ao complexo cultural. Talvez essa ideia seja importante dentro do contexto brasileiro, mas talvez não funcione. Então, nós temos que ter uma discussão sobre qual é a limitação e construir a partir dessa limitação. Então, essa tensão é o terreno de onde o conhecimento surge. Então, esse arcabouço junguiano, que talvez eu tenha exagerado aqui, mas de sempre querer resolver a tensão, isso é autorregulação, essa função autorreguladora da psique, isto é, todas essas questões de função transcendente, etc. Sim, tudo bem, mas igualmente nós não podemos esquecer a importância dessa tensão, se manter nessa posição do meio. Né? Porque isso, na verdade, Luciana, talvez dentro desse reino, é de onde vai surgir o conhecimento. Nem sempre tem um acordo, nem sempre tem concordância. E eu sinto que as pessoas, para serem bons colegas, eles não querem discutir, eles não querem polemizar, e eu acho que isso não é bom. Porque, na verdade, né, talvez para concordar, talvez a gente tenha que ser
maus colegas. Perfeito, perfeito. Kevin, temos três perguntas. Pode ser? Dá tempo para você? Vamos lá. Por livre e espontânea opressão, eu convidei a Camila Novaes para fazer uma pergunta. Kevin, muito bom te ver, muito bom relembrar os tempos do doutorado, os difíceis tempos do doutorado, mas eu sobrevivi. Eu queria perguntar sobre a racial hybridity que você escreveu, sobre miscigenação. Somos um país aqui no Brasil muito, muito miscigenado, né? Diferentemente de outros países que não sofreram esse processo de colonização com tanta mistura. Eu queria saber sua posição sobre miscigenação, a posição pós-junguiana sobre miscigenação, e se você acha que ajuda ou atrapalha esse processo de descolonização, a tentativa de descolonização. Thank you, Camila. So, yeah. Obrigado, Camila. Sim, mais uma vez é um prazer vê-la. O seu doutorado foi maravilhoso. E eu, na verdade, só tenho que parabenizar pelo trabalho. Bom, eu acho mais uma vez que a partir da minha subjetividade e de todas as minhas experiências, é por isso que eu escrevi esse artigo, é esse sentimento de não saber o que fazer, de estar incerto, de como ser um bom pai quando você está criando crianças que são fruto de uma união entre raças. Então, sabendo isso, e sabendo que essa realidade vai existir durante toda a nossa vida, isso sempre me colocou, né, uma questão. Mas essa é uma posição onde eu estou iniciando esse raciocínio. Mas, em geral, eu acho que isso pode ser um benefício. Essa expressão, né, de colocar abaixo determinadas barreiras, igualmente, tendo dito isso, a sombra disso, né, é que se torna, na verdade, uma certeza que, de alguma forma, nós estamos envolvidos nesse processo. Acho que os benefícios estão muitos, assim como os problemas em potencial. O que nós vemos como sendo puro, se nós olharmos profundamente, já tinha uma mistura ali naquilo que nós chamamos de puro. Então, por exemplo, se eu observar o contexto das pessoas na Inglaterra, na verdade, a minha esposa especificamente, ela é inglesa, gerações e gerações de ingleses, mas o seu último nome nos diz que as origens, na verdade, vêm da Escandinávia, da Suécia. Então, na verdade, aqueles que se dizem assim, então, ingleses, se vocês forem lá atrás, na verdade, tem uma mistura. Então, tem alguma coisa sobre a necessidade de pureza ou essa aparência de pureza, que, na verdade, a realidade acaba mostrando que existe essa mistura, né, da qual, na verdade, devemos estar orgulhosos. Então, isso é que eu menciono, né, que essa é uma das forças da psicologia analítica, porque começa de um sentido de ser misturado. Surge a partir de uma série de interesses intersetoriais, filosofia, psicologia da religião, história, sociologia, etnografia, antropologia. Mas eu acho que essa é a verdadeira força, algo que pode nos ajudar a compreender que essa noção de hibridismo é exatamente a norma, não é a exceção. Então, eu realmente adoraria conhecer mais o contexto do Brasil, como eu estava falando com Luciana e com Isa e Marcos antes de começar, eu adoraria ir para o Brasil e quando chegar o tempo certo e quando o mundo estiver pronto, eu estarei aí com vocês, com certeza. Microfone, Marcos. Obrigado, Camila, pela ajuda. Mariana, contigo. Obrigada, Marcos.
Kevin, eu queria te fazer uma pergunta, mais assim, um comentário de que durante a sua apresentação eu fiquei lembrando muito de um marco simbólico, assim, histórico na história do nosso país, que é a carta de Pero Vaz de Caminha, do descobrimento, digamos assim, né, do Brasil. Essa carta foi encontrada, assim, recentemente, lá em Portugal, numa torre, e fala muito sobre esse olhar, né, de um homem branco, de homens brancos, mercantilistas, e que são os colonizadores, de fato, que chegam e decifram, traduzem um código cultural ali a partir daquele olhar, né? E, então, desde então, muitas das representações do nosso povo aqui, do nosso povo, eu estou falando dos indígenas, mas que acabaram ficando, sendo reproduzidas para a coletividade, foi muito decalcada daquela carta. Então, assim, comentários sobre as mulheres. Based on that letter, comments about women, about the indigenous women, about the lack of shame, about their naiveness, in the exchanges of products, of goods, and many other issues of that they were lazy, that they didn't want to work, many issues. Até hoje, na literatura, né, na mídia, em vários outros eventos, e que em oposição a isso, como você estava dando esse exemplo do Japão e da China, né? Aliás, da China, ou do Japão, agora eu me perdi, sobre o estupro, que, por exemplo, aqui nós tínhamos um sistema que era de dualismo, ele não era um sistema binário, então sim existia divisão ali entre as funções das mulheres e dos homens, né, na hora de exercer, então os homens, eles caçavam, as mulheres cuidavam dos filhos, etc., mas não existia uma proibição de se deslocar entre as funções. Então, uma mulher que ela quisesse realizar alguma outra atividade, ela poderia, né? E vice-versa, existiam homens que ficavam responsáveis por essas outras funções dentro da comunidade. Então, esse pensamento dual, que eu acho que é muito interessante, assim, como um marco epistemológico nosso, né, assim, decolonial, assim, e que ele vem sendo massacrado ao longo dos séculos, assim, e que hoje a gente está tentando resgatar. Eu acho que essa sua fala de hoje, né, é uma fala que toca em todos esses pontos, assim, importantíssimos, inclusive essa divisão, né, binária também, eu acho que alguém fez essa pergunta mais especificamente, e acho que dentro da comunidade junguiana, como a Luciana falou, a gente corre atrás, assim, né, como candidatos, membros, ou pessoas que não estão institucionalizados, assim, de uma forma submetidos a essas instituições que normatizam. Então, nós estamos correndo atrás no sentido de promover eventos, de descolonizar esse olhar, inclusive, semana passada, eu tive um seminário em que nós estudamos o texto do Guilherme, que está aqui presente, um seminário de gênero, e o texto sobre ânima e ânimos, e isso é algo que eu acho que é essencial, assim, né, fundamental. Então, eu vejo luz no fim do túnel, mas eu acho que a sua fala, ela super encaixou com essa, todo esse marco, assim. É isso. Thank you so much, Mariana. Muito obrigada, Mariana. É realmente gratificante ouvir. Eu realmente fico feliz que você tenha ficado com essas informações. Então, eu estou muito interessada nesse documento, nessa carta, não sei nada sobre ela, mas parece muito interessante. Mas eu acho que nesse ponto que nós estamos nesse conceito de diálogo, se nós olharmos para o diálogo entre a história e a psicologia analítica,
não apenas a história pode enriquecer a psicologia analítica, a psicologia analítica pode enriquecer a nossa abordagem de compreensão da história. Então, falando sobre essa questão de abordagem, a primeira questão seria a psicologia de quem que nós estamos vendo nessa carta. Então, a minha reação imediata, especialmente quando o Jung está falando da sombra, é realmente dizer, nós estamos vendo a realidade do povo brasileiro nessa carta, nós estamos vendo uma projeção dessas pessoas que escreveram essa carta sobre aquele povo brasileiro. Então, que psicologia nós estamos vendo? A psicologia de quem nós estamos vendo nessa carta? Então, a partir desse espaço, nós podemos desconstruir isso. Isto é, o que, que está realmente acontecendo na carta? É uma projeção? Então, vamos voltar à história desses colonizadores e vamos ver qual é o potencial dessa história, alguns eventos, algumas experiências, alguns documentos daquele momento histórico, o que, que realmente estava sendo projetado naquele grupo em particular. Então, é claro, você precisa estar aberto aos documentos. Você pode ter algumas teorias, talvez elas sejam verdadeiras, erradas, mas essa abertura de ver os valores da psicologia analítica, mas também não ter medo de dizer, bom, algumas coisas não funcionam. É muito importante também. Muito obrigado, Mariana. Obrigado. Obrigado, Mariana, pelo teu depoimento, tá bom? Kevin, última pergunta, tá bom? Rose Carmo. Rose, por favor. Nossa, que responsabilidade, última pergunta, né? Capricha, capricha, Rose. Eu não sei se seria o melhor momento, mas, assim, acho que é importante e válido. Então, de antemão, agradeço o Kevin, a Tiassos, fantástico, e todos os colegas aqui. Retomando as relações de poder sociais, setoriais, raciais, de gênero, eu tenho uma questão sobre a descolonização cultural do olhar, o que dizer sobre como melhor servir, talvez, no contexto de todo o questionamento trago aqui, né, da reflexão da psicologia analítica, ou mesmo da sombra, né, dos nichos não vistos, né, e até apagados da memória e da história, das minorias que não se encaixam dentro dessas minorias não vistas, né? Que a gente tenta dar lugar hoje, dar voz e lugar, né? As minorias étnicas. E quando a gente tem minorias nas relações sociais que estão completamente apagadas e não vistas, né? É uma coisa que chama a atenção e eu gostaria de poder melhor seguir esse nicho, né? Deixa já. Mm-hmm. No, thank you very much for that, Rose. Muito obrigado, Rose. E mais uma vez, eu acho que a minha questão sobre essas organizações e esses treinamentos, nós temos colegas diversos que entram na formação, e se eles entram na formação, quais são os pontos cruciais? Ou se eles não entram, quais são os pontos cruciais? A questão são os fundos, a condição econômica, ou a psicologia analítica está realmente sendo direcionada para uma população diferente. Então, essas são as questões que eu coloco, né? Oi, filho do Marcos. Assim, no contexto disso, para mim, essas são as coisas tangíveis com as quais nós podemos trabalhar. Então, nós temos bolsas, nós temos fundos, isto é, e isso está chegando até determinados setores da população, será que nós podemos levar essas ideias e oferecer isso como oportunidade? Então, essa seria a minha reação imediata ao seu comentário, Rosa. Obrigado, Rose. Tá bom? Kevin, esse aqui é o Pedro. Não, eu. Diga. Isa, does Pedro have a question?
O Pedro tem uma pergunta, é isso? Queria falar que o Pedro estuda numa escola chinesa. Espera aí, Pepe, vai lá. Kevin, obrigado pela tua participação. Queria agradecer imensamente a tua gentileza. A gente está aqui há 2 horas conversando. É, para nós é uma oportunidade rara discutir esse tema com você, uma pessoa que está tão atual no debate. Essa questão, como eu havia dito, aqui no Brasil, ela tem uma relevância muito particular, muito especial. Nós temos colegas aqui como o Guilherme Scandiucci, a Carmen Lívia, que estão, de alguma maneira, fazendo um trabalho muito rico, muito interessante na discussão desses temas. Então, essa parceria nossa só faz com que a tua fala ganhe maior repercussão. Obrigado. Espero que a gente possa miscigenar brevemente em alguma hora, que a gente possa se ver. Yeah. Chamar o poderoso chefão Samuels para brindar conosco. Fantastic. Thank you so much, Marcos. Fantástico. Muito obrigado, Marcos e Isa.